vocês, o Loki Forão, primeiro canal de Top PC. Galera, eu queria trazer pra vocês um pouco desse som macabro inicial aí do jogo Aden Infinito. Cara, é um dos sons do jogo que é muito forte. Pra quem vai começar a jogar esse jogo, ele é muito louco, muito envolvente. Bom, pra que eu que ganhei o jogo, inicialmente é o primeiro som que eu escutei, é o segundo som na verdade, que fica na minha cabeça durante toda a trajetória final até o jogo. Assim que eu terminava a gameplay, não tinha como não. Eu queria ouvir esse som novamente, é um som muito louco. Essa sonora é muito louca do jogo. E eu queria compartilhar com vocês isso, que pra mim é muito da hora, sério. Mó adrenalina, mó tensão. O som de explosão, as bombas explodindo, tiro. Cara, aqui é uma terra de verdade. E é isso, espero que vocês tenham gostado aí. Já dê aquela força pra gente, se inscreva no canal. Estamos com você, compartilha o vídeo. Tamo junto. Um abraço, é nóis. Valeu.